Olá, tudo bem? Vamos passar hoje para o estudo de segunda-feira, dando continuidade à lição 2 desta semana sobre a queda. Nós vamos hoje considerar sobre o fruto proibido. Não vamos aqui perder tempo estudando que fruto era esse, né? Mas nós vamos entender o que foi que aconteceu a partir de um fruto, de um alimento, né, tomado por Eva e que depois o compartilhou com seu esposo, para tentarmos entender melhor, segundo a palavra de Deus, como é que essa trama se desenrolou. Veja que interessante. Reforçando o raciocínio que Satanás usou, ele vem oferecer e propor para Eva sobre dois pontos que, naquele tempo, foram usados por ele e que hoje também são usados em alguns conceitos e algumas filosofias religiosas, e que, se nós não tomarmos cuidado, nós também seremos enredados nesse tipo de conceito. Mas é um conceito falho, é um conceito infundado e é um conceito que é contrário aos princípios do nosso Deus. Ou seja, o princípio da imortalidade da alma e o princípio de sermos semelhantes a Deus. Não no sentido de sermos parecidos com Deus, porque quando Deus criou Adão, ele, falando com Cristo e falando com o Espírito Santo, nós vemos no relato, façamos o homem a nossa imagem e semelhança, mas de uma forma a ter um pensamento igual ao do Criador. Há uma pergunta aqui, que é a pergunta 2, nós vamos considerá-la agora, neste momento. Compare as palavras da ordem divina direcionadas a Adão com as palavras que a serpente usou para a mulher. Quais são as diferenças entre as falas e qual é o significado dessas diferenças? Você pode acompanhar ali no relato, na sua lição, a partir do capítulo 2 do livro de Gênesis e os versinhos 16 e 17. Depois vamos acompanhar também o capítulo 3, dos versos 1 a 6, e também o livro de João 8, capítulo 8, verso 44. Nós podemos enxergar aqui, meus amigos e irmãos, que enquanto Deus proibiu Adão e Eva de comer do fruto, pelo próprio benefício e pela própria proteção do casal, né? O que que Satanás propõe para os dois? Encorajou-os a fazer o quê? A comer o fruto. Nós já comentamos aqui, já falamos, né? Mas o que Satanás faz é induzir, é enganar, né? É falsificar o que Deus havia trazido para Eva como aviso, como advertência, e faz com que ela, o quê? Caia. Sabe, é interessante. Se a serpente tivesse substituído Deus e soubesse ainda mais do que ele, a princípio, ela apenas fez uma pergunta, como nós vimos ontem, né? Mas dando a entender que a mulher talvez tivesse, o quê? Entendido mal a ordem de Deus. Ela entendeu, talvez tenha entendido mal a ordem divina, a determinação. Porém, em seguida, nós vemos o quê? Que Satanás questionou abertamente as intenções de Deus até o contradizer. Ou seja, nós percebemos aqui pelo relato da palavra de Deus, ali na criação, que Satanás afrontou, ele desafiou o próprio Deus, induzindo Eva a cair, induzindo Eva a desobedecer. Que tragédia! Que escolha errada, que escolha equivocada. Talvez nós podemos colocar aqui, irmãos e amigos, quantas e quantas pessoas são sinceras nos seus raciocínios, nos seus conceitos, mas que ao cabo, se formos pautar pela palavra de Deus, vamos perceber que estão equivocadas. Não quero dizer aqui que um está mais certo que o outro, mas se nós tomarmos por base, como cristãos, a palavra de Deus, é a palavra de Deus que trará a você e a mim como resposta o que é certo e o que é errado. Ou será que não? Interessante. A morte e o conhecimento do bem e do mal, enquanto Deus afirmou de maneira clara e bem enfática que a morte seria para eles certa e clara, não tinha o que questionar. Era o próprio Deus dizendo para eles: olha, eu coloquei tudo para vocês aqui. Por favor, não mexam
nesta árvore. Não toquem nela. Não percam seu tempo com ela. Mas, como eu disse no sábado, né, nós temos, parece que uma tendência, e é óbvia, já herdada de nossos pais, de buscarmos aquilo que nos é proibido. Parece que nos dá mais interesse em buscar as coisas erradas do que buscar fazer as coisas certas. E o autor da lição coloca assim: Satanás disse que, ao contrário, eles não morreriam. Ou seja, ele está contradizendo a afirmação do próprio Deus. Como disse, porque ele sabia que nem Adão nem Eva seriam mortos de imediato, fulminados pelo poder de Deus. Não, até porque Deus não age dessa forma. Então o autor coloca, sugerindo que os humanos eram o quê? Imortais. Este é um dos princípios que mais tem crescido no meio cristão, em nosso meio, em filosofias, em argumentos, em conjecturas sobre a imortalidade da alma. Mas isso é um princípio contrário à palavra de Deus. Enquanto Deus proibiu Adão e Eva de comer do fruto, Satanás encorajou os dois a fazer isso. Não, vai lá, come. Você vai ficar igualzinho a Deus, você vai ter conhecimento igual a Deus. Você não vai morrer. Comendo seriam como Deus. É preocupante, meus caros amigos e irmãos, o fato de que tão logo a mulher decidiu por ela própria, ela não foi coagida, ela ouviu as considerações, as ponderações de Satanás, como havia ouvido o que Deus havia instruído ela e o seu esposo Adão. Mas ela escolheu, lembra que eu falei no sábado? Ela fez uso do livre-arbítrio. Ela achou melhor falar assim, não, pera lá, Senhor. Literalmente, como se estivesse dizendo, Senhor, o que o Senhor falou, para mim não deu não, eu quero experimentar aqui, ó. Eu vou contrário ao que o Senhor está propondo para mim, e eu vou aqui agora, nesse momento. E vejam, comendo do fruto proibido, ela se comportou como se Deus não estivesse mais presente e tivesse sido substituído por ela mesma. Isso é um fato. Deixou de levar em conta a instrução de Deus, a presença de Deus, e passou a agir pela própria cabeça dela. Percebem como isto é uma sutileza? Quando você e eu tomamos partido em alguma situação que às vezes é proposta para nós e nós, ainda que em pensamento, não buscamos a Deus numa oração, numa conversa ali para buscar saber o que Deus quer que possamos fazer ali para nos ajudar, se nós tomarmos partido sozinhos de forma individualista, independente, nós temos aí a possibilidade, no mínimo de saída, de errar cerca de 50%. E aí nós vemos o restante, né, da colocação que nós temos aqui. Ao final, essas duas tentações, a de ser imortal e a de ser como Deus propostas por Satanás a Eva, estão na raiz da ideia da imortalidade da alma, das antigas religiões egípcias e grega. Vejam isso, o desejo de imortalidade que acreditavam ser um atributo divino, obrigava essas pessoas a buscar a condição divina a fim de adquirir a imortalidade. Meus irmãos e amigos, a imortalidade, ela foi proposta e oferecida a Adão e Eva numa condição de não tocarem nem comerem do fruto. Percebem? Como seriam as coisas diferentes nos dias que você e eu vivemos hoje, em pleno século XXI. Mas há uma resposta, como nós consideramos e estudamos aqui, ali no relato do capítulo 3, versinho 15, na aliança messiânica, na aliança de Deus edênica com Adão e Eva, Jesus já estava propondo para eles ali a resposta para o mal que havia adentrado o Jardim do Éden, que havia adentrado na mente e no coração do casal. E aí, continuando o raciocínio aqui, que nós podemos perceber ao final do parágrafo, sorrateiramente, notem bem, essa forma de pensar se infiltrou, ela foi moldando as culturas judaico-cristãs e deu origem à crença na imortalidade da alma, que ainda subsiste em muitas igrejas em nossos dias. Eu lançaria uma pergunta para nós. Algumas crenças ensinam que há algo inerentemente imortal em nós. Nossa compreensão do estado dos mortos nos protege contra esse engano perigoso? Onde eu posso encontrar a resposta para a condição das pessoas que morrem,
que venha a falecer na palavra de Deus. Não vamos entrar nesse estudo, mas é um ponto para buscarmos estudar, para termos uma resposta mais palpável, mais consistente, que nos traga conforto e abra nossa mente e nosso coração com relação aos propósitos divinos do nosso Deus e nosso Criador. Agradeço muito a sua boa vontade em estar aqui comigo, raciocinando, pensando, matutando sobre o que aconteceu na parte de segunda-feira com relação ao fruto proibido. E eu espero você amanhã para juntos estudarmos mais um ponto da lição da Escola Sabatina desta semana. Muito obrigado por sua atenção, até amanhã e que Deus te abençoe.